Aí eu me casava e ia morar lá. Se casava com quem? Calma. Isso aí eu só posso contar depois do pai. Pronto. Estava demorando. É você começar a pensar nessa infeliz dessa Ana para começar de novo os pesadelos. Ricardo, por favor, você pare com isso. Não aguento mais acordar com você aos berros. Pelo amor de Deus, irmã. Pelo amor de Deus, eu não tô pensando nela, não. Ah, não? Não. Ah, não. Eu é que estou. É você que deve ser, porque eu não sou. Não quero nem sonhar com ela, nem sonhar. A última vez que eu sonhei, irmão, eu levantei aquele véu. Quem tava lá era a mãe. Quase morri. Saí correndo. Um sonho, mas saí correndo. Essa menina está deixando você maluco, Ricardo. Vamos lá. Mas não comenta com ninguém, não. Por favor, eu tô pedindo. Ó, aqui, tá vendo? É só eu começar a pensar nisso que eu. Cheio de pecado na cabeça. Cheio de pecado tormentando minha cabeça.